Happy Christmas. Tens o coração partido. Não paras de ver casais felizes à tua volta. I'm Iris, by the way. Healthy, non-smoker. Single. Hate my horrible life. E para o outro lado do mundo. We are on. Pode ser a única solução. Cameron Diaz, Kate Winslet, Jude Law, Jack Black. You okay? Better. O amor não tira férias. Sexta, dia 20 às 21h30, no canal Hollywood.